cabeça. Tchau, sujeira. Adeus, cheirinho de suor. Lava, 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 lava. Um orelho, outro orelho, outro orelho. Lava, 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 lava a testa, bochecha. Lava o queixo, lava a coxa e lava até... xixi, ainda não acabou não, vem cá, vem, vem. Uma enxugadinha aqui, uma coçadinha ali, faz a volta e põe a roupa de pachá. Banho é bom, banho é bom, banho é muito bom, agora acabou. Um ratinho que toma banho! Nossa, eu nunca vi um ratinho tão limpinho!